Robôs é o que somos. Talvez futuristas ou do passado, mas nunca do presente. Vivemos assim todos os dias. Mas chega um dia que muda tudo. Este é o Léo, o cara mais solitário e sem graça do mundo. Para você entender melhor a história, Léo trabalha tirando fotos para uma galeria online. Mora sozinho, por isso não come muito bem. E também não tem todos os privilégios do mundo. O trabalho dignifica o homem. Eu ouvi isso em algum lugar, mas enfim. O Léo trabalha pelo computador, o que seria talvez uma maneira de evitar la société. Estamos tão acostumados com nossas rotinas que esquecemos de nos fazer uma pergunta importante. Por que fazemos o que fazemos? Dizem que montar quebra-cabeças ajuda a raciocinar e desenvolver as habilidades cognitivas. E isso foi o que o Léo ouviu e é o que ele faz. Colocamos nossa vida no modo automático, assim como o Léo. Que maneira medíocre de viver, não é mesmo? Ou melhor, que maneira medíocre de morrer. Essa é a rotina do Léo. E de novo, ele vai viver tudo da mesma maneira. Ou talvez não. Um pequeno feixe de luz pode mudar tudo. Uma pequena distração pode nos fazer questionar. Bem, e você sabe o que acontece quando a gente começa a questionar, né? Às vezes nos esquecemos do que realmente gostamos. Faça um organograma, siga ele, se alimente bem, faça tudo com a cabeça no futuro. Existe uma linha tênue entre viver no passado e viver no futuro. Essa linha se chama presente. Olá. Oi, Léo.
vezes sair da rotina é bom, mas acabamos voltando para ela. O dia está bonito, digamos que é um belo dia para viver ou morrer. Esperançoso é a palavra que define o Léo, e a palavra que define a humanidade. O homem se molda para a sociedade. Léo só não quer mais fazer parte disso, ele só precisa de um empurrãozinho. Pequenas coisas podem tomar grandes proporções, é como uma tempestade que se forma num copo d'água. Um momento de epifania. Quando a adrenalina passa e a sanidade volta, nossos pés pairam no chão e começamos a fazer algo que é o princípio de tudo. Nós nos questionamos. Léo decidiu pular no abismo. Foi paciente com a morte, sabendo que ela viria. Começou a escrever uma história, mas não uma história qualquer. Léo era dono do próprio destino, escreveu a própria história e quis deixá-la mais animada no seu último capítulo. Robôs. É o que somos. Talvez futuristas ou do passado, mas nunca do presente.